Olá amigos do canal Emerson Boritza, estamos aqui em Bonito com essa imagem bonita aqui ao fundo para abrir mais um vídeo, esse vídeo aqui da cidade de Bonito. Mas antes de você seguir vendo esse vídeo, ver o que tem de legal aqui nele, não se esqueça, se você ainda não está inscrito, se inscreva no canal. Se já está inscrito no canal, acione o sininho, deixe um like, deixe de onde você está assistindo o nosso vídeo. Se puder, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Esse é um vídeo, né, da série que nós estamos fazendo aqui, viagem de Rondônia ao sul do país. Vou passar pelo Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, com muita estrada e muitas cidades. Vamos curtir um pouco aqui da cidade de Bonito. Bom, a gente chegou em Bonito aqui pela MS-345, mostrando um pedacinho dela na chegada aqui para vocês, mas tem um vídeo que eu fiz de aqui na Uana, Anastácio, via BR-419, 22 km, depois MS-345, mais 100 km de estrada de terra. Quer conhecer a MS-345? Só procurar o vídeo aí, MS-345, tá nessa playlist aqui, se você chegou pela playlist, né? Série Rondônia, Sul do Brasil, MS-345, e aqui da Uana até Bonito. Vamos continuar vendo aqui a cidade de Bonito. Essa é a chegada em Bonito pela MS-345. Depois nós vamos filmar a saída, né, pela rodovia asfaltada. Certamente a maioria, a grande maioria dos turistas não chegam por aqui, né? Só os aventureiros mesmo. Pessoal que gosta de andar de moto, pega estrada de terra, off-road, pega essas vias alternativas. A gente vai passar o dia por aqui, então tem bastante imagem aqui de Bonito para vocês. Então vamos pegar o asfalto ali. Dorme aqui em Bonito, amanhã a gente já sai rumo ao Paraná, gravando aí pelas cidades. Vai passar em Itaporã, Guaíra, Toledo. Mensagem super motivacional. Com a sua chegada, Bonito ficou mais bonito.
Essa aqui é das avenidas principais aqui de Bonito, é toda coberta. Coberta não, tem essas travessas assim. Muito bonita.
gente chega direto da MS-178 e já entra nessa rua aqui que tem essas travessas. Depois eu vou dar uma filmada na praça aqui pra vocês. Tá passando pela praça agora. Tá meio apertado pra almoçar. É bem tarde, quase uma hora, estamos com fome. Mas essa rua aqui é muito, muito bonita. Já filmei um pedaço dela, tô mostrando mais um pedaço agora. E aqui tem um monte de lojinhas, restaurantes, coisa e tal, tal coisa. Está filmando a praça bem de frente. Que é a Praça de Bonito. Ali tem um monumento dos peixes. Aqui é a casa do Papai Noel. À noite a gente vai passar por aqui para filmar também à noite. Olha lá os peixão. Decorado pro Natal. E é isso. Praça da Cidade de Bonito. Praça da Liberdade. Monumento Piraputangas. Peixe típico da região. Tivemos um prego no pneu, mas graças a Deus não furou. Eu parei nessa padaria, nessa borracharia aqui para o rapaz trocar, olhar, né? Aí tive sorte. Eu parei aqui para abastecer no posto, estou saindo do posto e bem de frente aqui vocês conseguem ver. Tem uma praça, né? E tem um monumento do Rotary aqui, ó. Bem de frente aqui, ó. Então, nós chamamos isso de Marco Rotário aqui de Bonito. Parabéns aos companheiros do Rotary Club aqui de Bonito. Sou rotariano também. O Rotary Internacional tem um trabalho muito lindo nas comunidades, mundo afora. Quem quiser saber mais sobre Rotary Internacional, é só acessar www.rotary.org, que vai direto para o site do Rotary Internacional e tem muita coisa bacana lá. Aqui tem tipo uma praça aqui do lado direito, tem uma escultura ali que eu não parei para ver o que que é, mas é como se fosse de um soldado, não sei o nome dele. Se alguém já passou aqui em Bonito e viu o que que é, ou alguém da região souber, deixa aí nos comentários o que é. Que é. Estou dando a volta nessa quadra aqui, é bem afastado do centro da cidade, porque a Câmara Municipal ela é aqui. Nosso, esse prédio verde à nossa esquerda aqui, ó. Essa aqui é a Câmara Municipal. Que eu passei aqui para mostrar para vocês. Bom, essa aqui é a rua que nós ficamos. Esse é o local que nós estamos hospedados. IP Flat. O custo-benefício aqui é muito bom. Não é hotel, tá? É flat.
encerra essa rua aqui, que tem toda esse, as travessas, né, que passa por cima da rua. Eu apelidei da Rua dos Pau. Eu não sei o nome dela não, depois se eu lembrar eu coloco aí na legenda. E vamos ver essa outra parte aqui que é menos turística. O que tem aqui nessa cidade? Lembrando que esse vídeo é um vídeo de uma sequência que a gente está fazendo desde Rondônia, passando por Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. A gente vai voltar para Santa Catarina, vai voltar para o Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Rondônia. Então, uma sequência enorme de vídeos que eu vou colocar todos eles numa playlist. Hoje, por exemplo, que a gente está gravando esse vídeo aqui em Bonito, mas saiu de Coxim, foi pela 163, foi até Rio Verde, na BR-163, e deixamos a BR-163, pegamos a BR-419 lá em Rio Verde, 10 km de chão, depois tudo terra, né, até chegar em Aquidauana, são 218 km desde Rio Verde, de Aquidauana a gente passou por Anastácio, que é ali do lado. De Anastácio, pegamos a BR-419, aí um trecho de 20 km de chão até chegar até chegar no trevo, né, da RS-345. Aí pegamos a RS-345 e saímos aqui em Bonito, mais 100 km de estrada de chão. Foi muita estrada de chão hoje. Tá tudo aí na playlist para vocês verem. A gente está sentido centro, né? Mesmo aquela mesma avenida principal que sai para, inclusive, para MS-178, como a gente vai sentido Paraná. Bom, aqui então a gente faz o caminho inverso daquela avenida principal, a visão bem do alto dela, bonito. Em cima tem os supermercados. Vou fazer um sentido inverso. Agora à tarde o movimento parece que deu intensificado. E eu entendi por quê. Porque o pessoal vem pra cá. Os pontos turísticos, as visitações são tudo fora da cidade, né? Aí o pessoal vai para esses lugares, são os balneários, são as grutas, as cachoeiras, cavernas. O pessoal sai para esses lugares para fazer a visitação. E a cidade fica bem vazia. Agora à noite ela deve lotar.